Ô, Copom, você tem alguma novidade da denúncia do pessoal que tava usando droga aqui na faculdade? TKS, a equipe de ronda escolar chegou aqui no local, QSL. Fala aí, senhores. Tudo bem? Boa noite. Como é que tá as coisas aí? Tranquilo? Vocês não estão usando droga aqui na universidade não, né? A gente acabou de receber uma denúncia que tinha duas pessoas usando droga aqui. A gente vai fazer uma revista pessoal nos dois aí, ok? Pode ser o senhor que tá sentado primeiro aí. O senhor tá com habilitação, algum documento aí do senhor em posse aí? Tá com droga, com alguma arma escondida? Fala comigo, irmão. Só a chance de falar a verdade agora. Tem ou não tem alguma coisa escondida com o senhor aí? Tem nada? Demorou. Vou acreditar no senhor então. Afasta as pernas aí, por gentileza. Eu acho que não é esses caras aqui não, mano. O outro ali tá de boa fumando o cigarrinho dele. É, o cara tá com nada. Vou checar a documentação dele. Espera ele me passar o documento dele aqui. Ô, Copom, verifica pra gente aí. Mário Castellano. 21/4/2003. Sem novidades. TKS, valeu, meu querido. Disponha sempre da polícia militar aí. Trocou uma ideia com seu colega aqui. E aí, jovem, fala comigo. Tranquilo? Não precisava jogar o cigarro no chão, não, jovem. Você tá com algum documento seu válido aí pra você poder me passar? Kiflam. Passa pra mim o documento aí, por gentileza. Thank you. Obrigado, hein? Copom, verifica pra mim. Eros Kekjekan. 30/5/96. Acho que o nome é esse mesmo. Confere aí. Sem novidades. TKS. Valeu, jovem. Muito obrigado. E os senhores? Disponham sempre da polícia militar e tenham uma boa noite. Lembrando que a gente abordou os senhores que a gente tá com uma denúncia que tem duas pessoas usando droga. Podem estar vendendo aqui na universidade, viu? Disponham sempre da polícia militar. Bora, já são, ó. A gente chegou aqui, era 8 horas, já são 10h30, mano. O tempo passa muito rápido no game. Eu tô deixando o game rolar solto hoje o horário. Sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais um PTR com a Polícia Militar de São Paulo. A gente está com um golzinho da Ronda Escolar. Estou trabalhando com uma policial feminina. A gente está trabalhando com os mods do Tenente Almeida. Está ali atrás, ali na viatura, ó, www.tenentealmeida.com. Quem quiser adquirir, conhecer os mods que eu trabalho no meu canal, é só entrar lá no site do Tenente Almeida, tá? Tenentealmeida.com. As melhores viaturas do Brasil. Tem lá fardamento, viaturas, animações. Entra lá, dá uma conferida, tá? Tá aí no vidro atrás da viatura, o site dele, fechou? Vamos olhar aqui, mano. O pessoal fez uma. E aí, Copom, alguma novidade? Sem novidades. Vou passar por aqui. O pessoal acabou de ligar pra gente, falou que tinha um casalzinho. Era um casal. Ali tinha, eram dois homens, porém, mano, não tem como eu saber, né, mano? Às vezes a pessoa liga, pode ser trote, pode ser. A pessoa às vezes pode ficar com medo de se identificar. Ela disse que tinha duas pessoas usando droga, descaradamente, dentro da universidade. A gente abordou os caras fora da universidade ali, ó. Mano, isso aqui não existe, não, peraí. Olha o jeito que esse cara estacionou o carro aqui na porta da universidade. Não, olha isso aqui. Quem que já viu isso aqui em São Paulo? A pessoa estacionando um metro meio fio. Olha isso aqui, cara. Não consigo revistar, tá trancado. Vamos fazer o seguinte, deixa eu ver o emplacamento rapidão. Tem que pegar aqui a lanterna que tá osso. É, vamos lá. Ô, Copom, verifica pra gente o emplacamento aí. Quarto, sétimo, Vitor, Juliette, Eco, primeiro, sexto, primeiro. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu, infelizmente, eu não vou deixar esse carro aqui, que tá atrapalhando o trânsito, o dono não tá aqui. Vamos chamar o guincho, vamos entrar, guerreiro, entra aí. Chamar o guincho pra levar o veículo, infelizmente, o cara deixou o carro atrapalhando o trânsito ali. Não tem o que eu fazer. Beleza, vamos lá, guerreira. Seus olhos são lindos, viu? Olhos azuis, gostei de ver. Bora, vamos.
continuar o PTR. Aí, alguém já tá levando, ó. Folgado, irmão, vai vendo. Tá, a gente vai quebrar a esquerda. Vou voltar. Aqui, ó. Valeu, querido. Vamos olhar. Tá, vamos fazer o seguinte, eu vou continuar minha ronda aqui fora. Daqui a pouco a gente entra aqui na escola, vamos olhar. Agora que eu não posso ir rápido, a gente tem que ir tranquilo na maciota. Que aí a gente pega os ratos no pulo. Já vai dar meia-noite, começou a diminuir o fluxo de pessoas já, tá vendo? Já tá bem mais vazio, ó. Já não vai ter tanta gente mais na rua aqui, só os folgados mesmo. Se é que eles ainda estão aqui, né? Cigarro na mão. Aonde, guerreira? Não vi, não. Aqui embaixo, aqui do... Vamos olhar, a minha parceira disse que vi um casalzinho aqui, ó. Aqui embaixo, do lado da escada. Agora como é que eu vou entrar ali? Vou voltar. Vou ligar giroflex, nada, vou até apagar o farol da viatura. Nossa, quase. Aonde, guerreira? Tô vendo. Ó, meu pai, que olho é esse, hein, guerreira? Só foi elogiar seus olhos azuis. Ó, minha parceira disse que viu um casalzinho, com certeza aquele cara aí, ó. Eu acho que ele tá fumando um baseado, ó. A menina tá no celular, ó lá. O malucão tá usando droga, agora... Como é que eu faço? Vamos deixar a VT aqui, vamos de boa, vem comigo, guerreira. Vou meter o taser já. Minha parceira tá de pistola. Vem comigo, guerreira. O ruim do taser é que o taser não tem lanterna, né? Cadê minha parceira? Será que ela vai pular, mano? Se ela pular, vai dar ruim. Olha lá, já enquadrou os caras já. Ah, guerreiro, você tá moscando, hein? Os carinhos que estão usando a droguinha, tá? Tá. Vai, mocinha, larga o celular aí. Vambora, trocar ideia, os dois. Vai, deita aí. Vamos trocar uma ideia. Isso aí, meu querido. Bora, levanta a mãozinha e deita no chão, vai. Isso. Fica de boa aí. Que isso, de Bob? Você meteu o grampo nos dois sem saber, irmão. Vai por mim, confia. O cara tava usando, tava fumando maconha que eu vi ali, pô. Tô cego não. Fica de boa aí, mocinha. Deixa a menina aqui, ó. Vou meter o grampo no Zezinho aqui agora. Meteu o grampo no tiozinho, mano. Ele tava usando a droguinha que eu vi lá de cima. Acho que ele tá na Jamaica, né, irmão? Você acha que você tá na Jamaica, né, filho? Uai, cadê a menina, irmão? Ah, mano, é sério que bugou, cara? Olha isso, galera. Na moral, mano. Aí, tá de brincadeira. Só ficou você, filho. Não tem jeito de você fugir do BO, não. Ele tava usando a droguinha, né, mano? Se ele não tiver com nada, deu ruim. Ele tá com um garfo, um papel com o nome de endereço de várias pessoas e um pino de pó vazio. 3 pinos de pó. Tá, vamos ver o que é o BO dele aqui. Deixa eu dar uma olhada. Vamos consultar aqui antes de... Primeiro, vamos lá. Johnny Tylers. O cara tem boletim de ocorrência dirigindo sob efeito de drogas. Ele já tem antecedente criminal. Aí, ó, tá vendo? Ele tava dirigindo sob efeito de drogas. Ele tava usando droga aqui agora, ó. Veículo bloqueando entrada e saída. Veículo sem seguro. É, mano, infelizmente, é o seguinte... Irmão, eu vou soltar sua... Vou liberar que eu já peguei essa porcaria dessa droga que eu tava com o senhor aqui, ó. Se eu te pegar usando droga aqui de novo, o papo vai ser diferente, demorou? E você fala pro seu amiguinho lá que da próxima vez eu vou trocar uma ideia direito com ela. Vambora. A menina bugou, galera. Infelizmente, desapareceu ali. Não tem o que fazer. Eu não posso prender o cara, porque o cara tá sem flagrante, nem tá com um baseado. Não vou prender o cara por conta disso, não vai dar nada.
É a vida, meu. Fazer o quê? A menina desapareceu, irmão. Vou fechar minha porta aqui. Só esperar meu parceiro subir. Tá vendo ali, meu parceiro, ó. Patrulhamento noturno, ronda escolar, é isso. Tava usando droga aqui na porta da escola, já deu esculacho. Isso aqui não é Jamaica, maconha liberado, pô. Tô tirando. Deixa eu ver um negócio aqui. Aí, ó, sabia, ó. Agora vamos deixar esse copom passa agora no QRU. Porque aqui na escola acho que tá limpo. Ô Copom, já localizei o indivíduo que tava usando droga aqui na universidade, já botamos pra correr, que é sério, nada consta. PKS, todas as unidades. Vamos dar uma olhada aqui dentro, não custa nada, né? Attention all units, we've got a stolen vehicle in Richmond Glen. Ô meu querido, ô. Beleza, foi nada. O cara assustou. Acabaram de roubar um veículo aqui, ó. Nossa, mano. Agora que eu lembrei, cara. Esse golzinho não vai pegar, não. Nossa senhora. Moto roubada. Stolen. Vamos ver. Backup needed in Richmond. Ixi, cara. É aqui na frente, ó. Copy that, dispatch. We'll find those animals. Tá. Passaram a calça, roubaram. Acabaram de roubar uma motocicleta. Será que ele voltou no. Nossa, quase. Será que ele entrou aqui? Ué, olha o azulzinho ali. O que é aquele azulzinho? Ué, mano, não tô vendo ninguém aqui. Será que o cara já meteu o pé? Vamos olhar. Tô achando que... O que o Rocan tá fazendo aqui, irmão? Mano, falaram que acabaram de roubar uma motocicleta. Vamos lá, vou desligar aqui, vamos olhar. Vamos ver se tem alguma pessoa aqui parada pedindo apoio. Eu passei a milhão, nem vi, vamos ver. Foi uma moto que foi roubada, moto. Lojinha tá tudo safe. Muito estranha essa QRU, hein, mano. Tá muito estranha essa. Será que o cara tá mocado no meio do mato, mano? Faz muito sentido, né? O Rocan tava parado aqui na curva, ó. Tá a setinha mandando eu vir pra cá. Só que aqui não tem nada, ó. Falou que foi uma moto. Porém, não tô vendo nada, irmão. Olha lá, eu volto, ele... A seta volta pra trás, tá vendo, ó? Eu acho que essa QRU já era, irmão. Aqui. Ô Copom, alguma novidade da motocicleta roubada aí? Sem novidades. A equipe da ronda escolar tá aqui no local, que é sério, qualquer novidade joga na rede aí. Bom, não sei o que aconteceu, falaram que tinha uma ocorrência, ó, sumiu, tá vendo? Falaram que tinha uma QRU de moto roubada, provavelmente o cara roubou e meteu o pé, mano. Já tá amanhecendo, 4 da manhã. Vamos dar uma parada aqui nessa loja de conveniência e tomar um café, irmão. É isso. Vou ir no caixa eletrônico ali ver como é que tá as coisas. E é isso. Rapaziada, muito obrigado pra quem ficou até o final do vídeo. Ronda escolar. Estamos aqui de frente às duas universidades. Depois a gente faz um PTR naquela universidade ali, que ela também é grande pra caramba, que ela dá direito, ó. Ali é uma universidade bem grande. É isso. Tivemos uma denúncia só de gente usando droga. Bait car, tá vendo aí, ó? Não para, mano. Mas é isso. Eu vou tomar um café aqui dentro. Tá amanhecendo o dia. Muito obrigado pra quem ficou até o final. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.
Espera a moça terminar aqui no caixa eletrônico. Vou dar uma olhada ali como é que tá a conta do Old Bob, né?